um pedacinho de mortadela que eu acho que eu vou pôr ela. É melhor, né? Vou pegar a lambarinha. Ah, deixa mais lindo agora. Já tem uma festa, não? E Taiwan. É de bandinha. O barco tá de bandinha. O vento tá levando. Que da hora. Vamos ver os patinhos agora. Os gansos. Estamos na ilha de Taiwan. Taiwan é perigoso. Passar lentinho pra não fazer barulho. Fazer barulho. Fuzileiros. Olha o que eu peguei. Lugar de madeira você pegou. Eu nunca vi desse peixe. Não dá. Fica mais no braço. Vai. Estica mais o braço. Tá esticando. Ah, peguei bastante já. Tudo grandão. Tem que contar só depois que chegar em casa. Na calculadora. Nós estamos no mar aqui.